O melhor remédio para a alma realmente a gente não encontra em farmácia, gente, porque olha, é sorrir, é você estar feliz, de bem com a vida, é estar num ambiente gostoso e aconchegante como aqui da Las Lenhas Móveis, ainda mais com esta novidade incrível. É isso mesmo, uma grande oportunidade para você, o Liquida Móveis da Las Lenhas durante os dias 17, 18 e 19 de maio. Sexta, sábado e domingo imperdíveis aqui para vocês, porque ó, é uma campanha para mamãe e é uma campanha para o mês das noivas. Aliás, as mamães todo ano, o ano inteiro, a vida inteira. Mas é de valer a pena, gente, não perca, porque os descontos estão até de 70% em cima de todos os móveis à pronta entrega, com um showroom incrível, tem de tudo aqui pra você, tá bom? E por falar nisso, nós vamos começar com esse sofá, ó, 3 e 2 lugares, com tecido a escolher, o assento é de mola, deixa eu mostrar o encosto primeiro, encosto solto com zíper, aqui o assento é de mola, por apenas 10 de R$ 219,00. À vista tem um descontaço, a melhor condição de pagamento e dá para você fazê-lo de canto pelo mesmo preço. Olha só! É ou não é legal? Isso é uma das muitas ofertas do Liquida Móveis que você vai estar encontrando aqui. É isso mesmo. Vamos passear pela loja, porque você percebe que aqui você vai encontrar móveis de muito bom gosto, qualidade, com designs diferenciados. Além disso, um decorador que vai dar todo o auxílio para você escolher os seus móveis. Isso é uma cortesia da Las Lenhas para você. Realmente a grande oportunidade. Liquida Móveis da Las Lenhas. Descontos de até 70%. Então, olha, gente, tudo que você quiser, sala de jantar, redonda, quadrada, tem sofás, tem tudo que você desejar para deixar sua casa linda, papel de parede, lustre, tem camas, colchões das melhores marcas e modelos. A gente tá com uns arranjos maravilhosos, lindíssimos, que parecem mais ser verdadeiros. Enfim, né? tudo que você precisa para decorar a sua casa com muita beleza, bom gosto, qualidade. Liquida Móveis da Las Lenhas. 17, 18, 19, na sexta, no sábado e domingo, olha, vai ter um café na fazenda, nas duas lojas. Domingo só vamos atender aqui. Um beijo especial para você, não deixe de não dizer por que é que eu não vim aqui antes. Beijos, Las Lenhas.